Oi, Catius, meu primeiro vídeo no meu canal. E hoje eu vou gravar um vídeo mostrando, fazendo uma slime de tênis pé com cola branca, quase que com a marca, que dei a vida. Tênis pé não usa a cola Faber-Castell, que não dá certo. Shampoo, tá? Vamos começar. Um recipiente e alguma coisa pra você mexer. Eu tô usando esse palito. Vamos começar a pôr na cola. Eu vou pôr um pouco. Uma quantidade de uma cola branca pequena. Minha água não é ativador, né? Pelo amor de Deus. Vamos mexer pra, se tiver alguma coisa que atrapalhe a sua slime, né? Então eu vou mexer. Se acontecer isso comigo, porque eu não mexi, porque talvez eles não mexeram direito na fábrica, né? Olha. Vamos para o chão. Pois é tanto. Vamos mexer. Tomara que dê certo. Vou mais um pouco, gente, porque quero ela boa. Muito boa. Tá bom, tá bom. Não é de lavar a cabeça, tá? Tem muito shampoo aqui, muito mesmo. E muito condicionador. Vou mexer e já volto. Pus 2 colheres pequenas e misturei. Agora vamos pôr o tênis pé. Pode ser qualquer marca. Ponha bem devagar e cuidado para não se afogar no tênis pé. Olha, pus um pouquinho. E vocês estão vendo que já estão dando a liga. Porque ele é um ótimo ativador. É melhor do que o ativador mesmo, entendeu? Tipo, é porque eu não tenho ativador e nunca testei. Já volto quando ela estiver pronta. Ficou assim, vai pôr no ativador até dar liga. E quando ela terminar, você põe shampoo.